Oi, pessoal! Pilotando o fogão com a Lene na cozinha para mais uma receitinha. E essa receita é para quem não tem intimidade nenhuma em fazer bolo. Não tem intimidade nenhuma, sabe por quê? Porque nós só vamos misturar. Só isso. E esse bolo fica muito fofinho. Fica uma delícia. Saboroso. E com poucos ingredientes, pessoal. E com ingredientes que todo mundo gosta. E eu tenho certeza que você tem esse ingrediente aí no seu armário. Ele é muito fofinho, muito fofinho, muito gostoso, muito saboroso. Vamos para a receita? Vocês vão amar. Então vamos comer, vamos lá. Olha o que nós vamos precisar. De 2 copos de 200 ml de fubá. Eu sei que tem muitas pessoas que me perguntam assim, Lene, fubá? Gente, é aquela farinha de milho. É bem fininha. Ó, bem fininha. Vocês vão lá na seção lá de feijão, de canjiquinha, de farinha, de mesa, de mandioca, que vocês vão encontrar. Então, olha só, nós vamos colocar aqui 2 copos de 200 ml de fubá. Vamos colocar 2 caixinhas de creme de leite. Vamos tirar bem o excesso dela. E vamos dar uma mexida. Gente, melhor do que isso não tem. Mais fácil do que essa receita não tem. Olha que maravilha. Gente do céu. Vocês vão amar. Vocês vão ver o sabor que é. Olha, a facilidade. Quem nunca fez, vai fazer. Lene, meu bolo sai solado. Meu bolo sai horrível. Sai sem sabor. Meu bolo não dá certo. Meu bolo não cresce. Faz esse aqui. Não tenho batedeira. Não tenho liquidificador. Faz esse aqui. Olha só. Misturamos aqui o creme de leite com o fubá, olha, já fica uma massa maravilhosa, não é mesmo? Olha que espetáculo. E para melhorar isso daqui, nós vamos colocar uma caixa de leite condensado. Uma caixinha de leite condensado. Deixa eu espremer ela aqui. Vamos sair todo o leite condensado daqui. Porque, gente, não podemos desperdiçar, não é verdade? Desperdício não é legal, não é? E nós não estamos para isso de jeito nenhum. Pronto. Agora o que que nós vamos fazer? Mexer. Olha só que facilidade. Só vou tirar aqui o excesso de fubá que ficou aqui na pazinha para poder misturar aqui. Mistura bem, tá, gente? Olha, aqui vocês misturam bem para dissolver bem o leite condensado aqui no restante dos ingredientes aqui, ó. Mexeu bem. A hora que vocês perceberem que tá tudo mesmo misturadinho, o que que vocês vão fazer agora? Colocar uma colher de sopa de fermento, né? Porque aí sem fermento não tem como, né? Então vamos colocar uma colher de fermento. Colher de sopa, tá? Colher de sopa, ó. Colher de sopa é uma tampinha dessa daqui cheia. Tá? Ó, pronto. Misturou. Forno já está aquecido a 180 graus. A minha forma já está untada e enfarinhada. E nós vamos agora, depois que dissolver esse fermento aqui, nós vamos colocar na forma e vamos levar para o forno. Olha só que praticidade. Só aqui no Pilotando Fogão com a Lene, né, gente? Esse Pilotando o Fogão tá ficando chique. Tá dando o que falar, hein? Pronto, prontíssimo. Vamos aqui pegar a forma.
Eis aqui a forma untada e enfarinhada. Vamos colocar agora a nossa massa toda aqui. E eu com a ajuda de uma espátula, né, gente? Porque eu gosto, vocês já viram que aqui eu não gosto de desperdiçar nada. Não desperdiço. Nada. Nada de desperdício. Aqui tudo a gente aproveita. A minha cozinha é igual à cozinha da casa de vocês, tá? O que sai aqui é a mesma coisa que sai na casa de vocês. Os ingredientezinhos que eu uso aqui, os ingredientes que é muito difícil a gente não ter no armário, né? Então vamos lá. Sujou um pouquinho aqui, mas daqui a pouco eu limpo. Prontinho para ir pro forno. E vai ficar mais ou menos de 35 a 40 minutos. E eu volto com ele prontinho pra gente, tá bom? Até já! E olha o nosso bolo como que ficou. Ninguém acredita que esse bolo tenha tão poucos ingredientes assim, né? Um bolo sem ovo, um bolo sem manteiga. Então vamos ver como ele ficou? Vamos desenformar. Ah, desenformou bem fácil. Vou virar ele aqui do outro lado. E nós vamos partir esse bolo agora para saber como que ficou a textura dele, que é o mais importante, é o que nós queremos ver, não é isso? Então, peraí, vamos ver. Olha, a faca entrou com uma facilidade aqui. Eu vou dizer para vocês, hein? Olha que eu parti também um pedaço bem generoso. Tchan, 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 tchan. Gente, olha isso daqui. Olha quanta fofura. Vale a pena ou não vale? Hã? Ó, aprovado, né? Então deixa seu like, gente. Compartilha esse vídeo com quem vocês acham que possam gostar dessa receita. Façam a receita e me digam depois o que que vocês acharam. Não deixa de se inscrever no canal, curtam a minha página no Facebook, me sigam lá no Instagram. Se você fizer, você posta a foto no Instagram e eu vou ter o maior prazer em repostar, pessoal. Até a próxima receita, hein? Delícia! Olha só!